O prefeito Sandro Maciel retornou ao comando do governo municipal nesta terça-feira, depois de tirar 15 dias de férias. O presidente da Câmara de Vereadores, Rony da Silva, que vinha respondendo interinamente pela prefeitura, passou o cargo ao prefeito em rápida solenidade na noite desta segunda-feira, realizada no gabinete. Nova troca de comando na prefeitura, volta o prefeito titular, saiu em exercício. Presidente da Câmara, Rony da Silva, está passando então cargo, repassando o cargo ao prefeito. E aí, o que que tu tem a dizer ao prefeito? Algum conselho? O que que tu achou desse rápido mandato, relâmpago aí de prefeito? Um mandato bem curto, na verdade, cinco dias ficamos no comando aí, mas a gente acaba vendo realmente as dificuldades que se encontram no Poder Executivo, que quando estamos no Legislativo tem uma noção de como funciona, mas não em prática. Quando tu tive a oportunidade, tu começa a ver que nem tudo que tu pretende fazer, que tu tens vontade realmente que saia, acaba saindo. Muitas vezes por questões burocráticas, outras até mesmo pela questão financeira do município também. Mas é gratificante esse momento. Para mim foi bom. Eu acho que é uma nova experiência e somos gratos a essa oportunidade que ganhamos. Então, agora o prefeito Sandro Maciel, que está de volta. Seja bem-vindo novamente, prefeito, aqui à prefeitura, recebendo o cargo novamente aí. Foi um aprendizado para ele. Foi, eu passei também por essa experiência, Luiz, né, quando eu era vice-prefeito, né, de assumir por alguns dias. Eu assumi, na verdade, quando eu era vice-prefeito, duas oportunidades, uma vez 13 dias, outra vez 30 dias. Então, é um aprendizado importante. Logicamente que tem ações que elas são mais de longo prazo que você não passa para quem está interinamente, né, porque são ações que é o governo que trata de uma maneira geral, mas aquelas, né, que acontecem, mais no momento, tem que ser dado o encaminhamento, né, por aquele que está em exercício. Agora, tanto o Rodrigo, né, o Rodrigo Turati, quanto o Rony, são pessoas que eu tenho maior confiança, respeito, amizade, né, e isso, a gente só passa o cargo para alguém quando tem confiança. Né, Araranguá já viveu histórias de prefeitos que não passaram cargo para o vice, não permitiram passar, ou passaram em situações em que eram obrigados, quando viagens para o exterior, em que nesse caso é obrigado. Eu não. Eu já tive. É a quarta vez que eu me licencio, e faço isso. Primeiro, que em relação ao Rodrigo, uma pessoa que me ajudou já de muito tempo, e eu tenho confiança. E agora, quando o Rodrigo precisou de alguns dias, né, para assuntos particulares, nós conversamos com o Rony, e eu fiquei até muito feliz, né, de dar a oportunidade, porque o Rony é uma pessoa. Primeiro que nós dois juntos, acho que é recíproco, temos uma lealdade, né, em favor dos interesses do município. E então, por isso que eu fico muito tranquilo, porque deixar um cargo, e na verdade era interino, mas ele podia fazer qualquer coisa, né? Ele podia fazer qualquer ação, podia exonerar, admitir qualquer uma pessoa. Prefeito, foi um ensaio para uma possível dobradinha no ano que vem? Olha, nós não conversamos sobre dobradinha, né? Eu ficaria muito feliz. Eu já sou muito feliz com o Turati, que é uma pessoa que eu adoro, mas eu ficaria muito feliz se também o Rony, porque somos amigos, as nossas famílias são amigas, né? E ele, não só como vice-prefeito, mas como prefeito, o Rony é uma pessoa que com certeza a cidade estaria em boas mãos. Mas não é ensaio, não, absolutamente. Nós, por mais que estamos conversando de política, mas nós não estamos conversando ainda sobre que tipo de alianças vai se fazer. Mas certamente a cidade estaria em boas mãos. Bom, o senhor volta e tem o principal ato agora dessa semana, que é a assinatura do convênio do Fundan, finalmente. Uma boa notícia. O próprio Rony estava me dizendo agora que, né, pode ser até que tenha uma possibilidade de haver uma mudança em função da possibilidade da vinda do próprio governador Araranguá no dia 6. Eu não gostaria que isso acontecesse. Eu prefiro ir a Florianópolis, né, e não esperar por ele, né, porque já está há muito tempo, tem vários municípios em Santa Catarina na mesma condição. E nós já fizemos essa licitação ano passado. As empresas já estão pedindo aditivo. Não nem veio o recurso ainda, as empresas já pedem aditivo, porque, logicamente, houve aumento em combustíveis, e isso altera, os valores, principalmente do asfalto.
Então, quanto mais atrasa, maior o valor da obra e a obra já está licitada. Então, já teria que fazer aditivo para poder fazer de imediato. Ou fazer uma nova licitação, o que atrasaria mais o processo. Então, por isso que eu espero que se mantenha a data do dia 30, né, e que já era para ter sido no dia 28, né, nessa segunda-feira, mas a gente aguarda que seja ainda no dia 30. Então, esperamos já, faz mais de ano, né, que nós estamos nessa expectativa, porque são obras importantes, 3 milhões de reais, vão fazer um efeito bastante grande em ações que nós temos para o município.